aqui à direita e a right, à droite. Esquerda, left, à luz, thank you.
O teu tapado, mas é de justo o nome. Bora lá. E é que está a passar com o pneu de trás? Ou eu é que já estou com as pernas cansadas? Bem, de qualquer forma, let's go. Let's proceed. That's not a big problem. Não é um grande problema. Isto ainda está na mesma. Não acredito. Damn it. Aqui está no giro. É tudo por agora. That's all. Por ali, eu vou por aqui. Go. Thank you.
Bom dia. Lindinho. Primeiro local de descanso. Ora, direita, right, left. Rua da casa do Neto. Dar um bocadinho para a terra, não sei. Com este tempo. Tempo não, a terra é assim úmida. Dar um bocadinho para lá. Olha, isto aqui é os ganados. Disse ganados. Só se ganados. Agora vou dar meia volta ali. Isto. Ali à frente. Vamos lá então. Pode ser já aqui. Vamos lá.
Oi. What the heck is this? Aqui à esquerda, left, push. Aqui vou dar meia volta. Aqui vou dar meia volta. Eu vou turn back. Esquerda, left, bush, Rua da Castanheira, Castanheira Street. What the? Bem, continuando a Rua da Castanheira. Porque eu acho que ela continua. I think this street continues. I'm not sure. But I feel that it's into this. It's the green, it's aqui um bocado ruim. Um bocado escorregadia. Mas faz. Yes, I knew it. Yeah, baby. Ok, esse seria. Esta já é outra rua. Thank you.
rua principal. Main Street. Hope you enjoy it and until the next. Oh pessoal, encontrei aqui uma coisa inesperada. Nem vão acreditar que é que eu aqui vi. Uma caixa. Yeah! A caixa da fonte dos ganados. Finalmente, não estava nada à espera disto. What the heck? Isso é um bocado para o sujo. É, caixa da fonte dos ganados. Marrão. Estava aqui escondida, eu pensava que ela tivesse sido destruída. Sabem como é que eu a vi? Daqui. Olhei daqui. Está ali. Viram como é que eu a vi? Ali escondida. Foi neste momento que me apercebi de algo inesperado. Encontrar finalmente a caixa da fonte dos ganados. Aqui estou eu aqui a descansar, andei a filmar. Ruas e travessas aqui dos ganados de Justa. E cá estou eu. Aqui no meu local de descanso. Olá pessoal. Tudo? Tudo? Fiz chapéu, está calor. Está sol. Cá estou. De camisa amarela.
tenho sempre o peito estupado, está calor. Cá estou. Muito bem. Espero que tenham gostado. Até outro. Bye.
Come on. Yeah.